Fala galera, muito bem-vindos, tá aqui mais vídeo assim, ó. Eu sou o Tom, eu tava fazendo com comida aqui, ó. Olha, estamos aqui, vou comer um chocolate com pimenta. Eu vou comer um sanduíche de presunto. Você comer esse vídeo no canal, se inscrever no canal, deixa o seu like e até a próxima.